Maranguape, toda a região. Alô, galera do Divino, chegando aqui, meu cavalo deu 4 pulos pra trás e quase me derrubou. Mas não assusta não, é o Dudu da autoescola que chegou. Chegamos onde? Chegamos onde, compadre? Divino. Chegamos no Divino, aonde tem uma história maravilhosa, aonde nós vamos falar do Parque Serra Negra, aonde tem uma cultura que jamais nós vamos deixar essa cultura acabar, porque nós temos que fazer a diferença. Hoje nós estamos aqui com família. O mais importante é isso. Se nós estamos com a família, isso introduz que as famílias também têm que vir com a gente. Então, a partir de agora, você vai pegar o seu celular, aonde você estiver, e vai meter o dedo sem dó, e vai compartilhar esse programa que chama O Vale Caipira. O programa O Vale Caipira está começando, especial do dia dos... Pai. Ai, minha nossa senhora, especial do Dia dos Pais. Olha, compadre, São Raimundão e Edson e todos que estão aqui mais a gente. Quando meu pai era vivo, ele faleceu no ano 2016. Ele falou comigo: ô, meu filho, cria uma meta na sua vida. Eu perguntei: qual que é a meta, meu pai? Ele falou: adquire uma amizade por dia. O ano tem 365 dias. Se nós adquirirmos uma amizade por dia, no final do ano, você vai comemorar 365 amizades que você adquiriu. Mas como eu cheguei no Divino, eu adquiri, só hoje, eu adquiri mais de 30 amizades. Isso é importante demais para a minha vida, importante demais para a minha família que está assistindo, importante para meus filhos que estão assistindo, importante para você que está aí na telinha assistindo esse programa. O programa Vale Caipira, ele vem resgatando, trazendo a cultura, mostrando que esses guerreiros, esses homens, essas mulheres que estão aqui têm talento. Por isso que nós estamos aqui. Programa Vale Caipira, a partir de agora, em nome de Deus, engrenou e continuou. Compadre, eu vou fazer uma pergunta para você. E todos que estão aqui estão ouvindo a pergunta, e você que está aí atrás também está ouvindo e assistindo. A pergunta que não quer calar: cutucou essa noite? Cutucou, mas eu mudei. Cutucou o quê? Cutucou que arrumei um cordão agora. Ei, comadre! Eu fiquei sabendo que o compadre tá só cutucando, mas só a costela da senhora, meu compadre. Ei, programa Vale Caipira, hoje nós estamos no Bar do Fábio, estamos no Divino. Divino é uma estrada onde chega ao Padre João Afonso, onde você volta aqui ao contrário, você vai lá no Caleitão, aí onde você liga, né? Liga ao Coluna, na Frei Lago Negro. E aqui mais embaixo, né, tem uma comunidade que chama... Como que chama mesmo lá? Chama... Jambeiro. Hã? Jambeiro. Jambeiro, né? Jambeiro. Desejada. Boa Vista. São Miguel, então são lugares onde, lugar onde liga vários lugares. Então nós temos que mostrar essa tradição. Estamos no Bar do Fábio, agradecer o Bar do Fábio. Obrigado aí, Fábio. Que Deus abençoe o Fábio. Tá aí, só no controle. O homem é bruto, viu? Há um tempo atrás eu parei aqui, comi um parcel, mas eu tenho que dar um luxo, né? Então, local onde você traz a sua família, quiser tomar sua cerveja gelada, você pode vir, trazer sua família, onde você consegue comer uma porção de qualidade. Se você quiser comer um tropeiro, só entre em contato com o Fábio, que ele também faz esse tropeiro. Se você quiser comer um frango caipira, caneludo, aqui também nós encontramos aqui no Bar do Fábio. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar a culinária da região, a culinária do local, né, desse local maravilhoso que estamos no Divino. Agradecer também o pai do Fábio que está aí, o Zé Rodrigues. Oi, seu Zé Rodrigues. O homem que dá coisa está no vento, o homem é bruto, está aqui mais nós aqui sentado. O homem é... Olha o estilo do homem, olha o estilo do homem. Pega o homem para nós, pega o homem, Tamarandiba, hoje só nós... Olha o estilo, meu amigo Zé Rodrigues, que satisfação, viu? Entrar dentro da sua família, entrar dentro do terreiro da sua casa, satisfação para nós, viu? Mandar um abraço para a mãe dele, que é a Tica. Ah, dona Tica! A dona Tica cantou um tiquinho aqui, eu nunca vi, não. Ela falou que a garganta dela tava coçando de nada. Aqui é bruta, menino. Também do lado da dona Tica, Graci. Graciela.
Graziella, mais conhecida como? Ziella. E a Teca, a Leca. Ai, menina, você vê, ainda confunde que é tanta mulher nesse mundo. Só as irmãs, as brutas. A Leca, a Dona Leca também daqui. Nós estivemos lá na Vanessa e a Dona Leca estava lá, mas nós cantando e abrilhantando. É isso mesmo? Daqui a pouquinho nós vamos mandar mais um abraço para a galera aí, as famílias. Nós estamos aqui do lado meu, o Sérgio e o Jessé. A dupla, esse cara eu nunca vi não. Ele falou comigo que não cantava não, mas rasgou a garganta aqui. Deu inveja até de nós, viu? O homem canta mesmo. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com vocês aí, né? O Fábio tá aí, levanta o braço. Fábio, o homem é bruto, viu? A mulher que faz o frango misturado com arroz, o trem é bom demais. Eu já fui lá na cozinha, já vi o cheiro. Qual que é o nome dela? Helena. Helena. Ai, dona Helena, é daqui da região mesmo? É comanda, né? Fiquei sabendo, senhora secretária do Jardim. Camila também da autoescola, tá na área também. Aqui do meu lado, seu Raimundão. Terça-feira nós temos um compromisso aonde? Opa! Onde nós temos um compromisso? Lá na Badia. Terça-feira nós vamos lá. O Edson tá aqui também, o homem que rasga a garganta com a viola dele. O compadre da lei, besteiro. E meu amigo Vanderlei, também tá na área. O Vanderlei ele é o gerente do Parque Serra Negra. O IEF, ele que vem coordenando esse lindo parque. Parabéns pelo trabalho que você faz, meu irmão. Obrigado. Que Deus abençoe. Falar do Vanderlei é fácil demais, né? O homem é gente boa, faz uma administração excelente aí. Parabéns mesmo. Simãozinho, dá um grito aí, Simãozinho. Fala aqui, companheiro. Estremeceu, estremece, até o celular estremece. Porque o homem tem uma voz firme. Simãozinho. Simãozinho vem do padre João Afonso, conhece muito a família aqui. E nós fizemos o convite para ele. Falou, Simãozinho, arruma um lugar para nós lá no Divino. Nós temos que apresentar o Divino. Esse homem, na que eu mando o áudio para ele, não demora nem um minuto para responder. Já manda para mim. Eu já aceito. É lá no bar do Fábio. Eu nunca vi de jeito. Então parece que o meu celular, quem fica com ele, meu celular é ele que fica com ele. Eu nunca vi de jeito. Então, também a Graziella, a Graciana. Tá aqui também a esposa do meu amigo, né? Tá presente aí, meu amigo Simãozinho. Bora então? Começar? Vamos começar daqui, depois nós vamos ali então? Vamos começar então? Toca a primeira moda pra nós? Sem medo! Ei, menino! Programa Oval Caipira! Quem tem coragem, mais não! Adianta viver na cidade, a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, o meu coração, ah, o meu sertão eu quero voltar. E na madrugada, quando a passarada, a minha alvorada começa a cantar. Com satisfação, arei o burão, porta de estradão, sai a galopar. E vou escutando o galo velando, estaria cantando no Jiquitibá. Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter deixado essa nova vida aqui da cidade. De tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu vivo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criando. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém tá chorando com a criança. Do caldeiro do mato, do nosso legado que foi das campinas, ao domingo dia, passa de casa.
lagoa, na linda lagoa de água cristalina. Que doce lembrança daquela festança, onde tinha dança de lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pela mão divina. Pra minha mãezinha já telegrafei, eu já me cansei de tanto sofrer. Nessa madrugada estarei de partida pra terra querida, quem me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o iabu piando no escurecer. A lua prateada, galeia de estrada, vale uma boiada, veio anoitecer. Eu preciso ir, tá vindo da mim, foi lá que nasci, lá quero morrer. Ai, menino, lá que eu nasci, lá que eu quero? É, seu Raimundão e Edson, seu Raimundão e Edson, satisfação, viu? Obrigado, e vocês de novo, obrigado. Mais uma vez no programa, obrigado, com a bandeira. Não é isso, compadre? O Raimundão e Edson, vocês não podem faltar, não. Eu já é... figurinha carimbada pra nós. Ah, eu gosto de ouvir vocês cantar, ouvir vocês cantar. Saúde da estar junto. É bruto, Raimundão. O senhor é bruto, seu Raimundão. Eu aprendi demais de esse homem, viu? E esse homem é lapidado, viu, compadre? Como é que eu tenho cuidado, Alô Santinho, veio pra poder... É, eu vou falar que agora o Santinho Autopeças veio. É, meu vizinho na pedida. Vizinho lá do compadre, eu veio mais logo no carro. Falou, eu quero ir pra ver como que funciona. É, ué, foi bom, ué. Aí eu falei, não, Santinho. Aí o compadre falou, não, bora mais nós. Santinho tá mais nós aí. Se você precisar de comprar peça para o seu automóvel, pode procurar Santinho Autopeças. O homem é bruto, qualidade que não tem igual não, entendeu? Pode procurar Santinho Autopeça, tá lá ele, a Cida, tá lá, o filho dele também tá lá contribuindo. Isso é importante demais, né? A gente atingir esse pessoal que trabalha junto com a família, não é isso mesmo, cara? Parabéns aí, Santinho! Muito obrigado aí, viu? Também o programa tem um oferecimento da Autoescola Itamarandiba e Itacautri. Se você precisar tirar sua habilitação... Lembre, Autoescola Itamarandiba, tira qualquer categoria. Se você precisar de uma moda country, lembre da Ita Country. Ita Country veste você nos seus melhores eventos. Ita Country, beleza? Vamos lá então, continuando o programa O Vale Caipira, mandando um abraço para a galera que veio lá do Padre João Afonso, Ivanilde e Nivaldo. Tá na área aí, muito obrigado pela grande presença, que Deus abençoe. Muito obrigado aí, meu irmão, forte abraço aí. Mandar um abraço também pro Jerônimo, também tá na área. O Disseu também tá na área. Disseu é o cara que faz, né? Se você precisar fazer uma entrada pra sua fazenda, né? Ele faz na madeira, lá na tábua, rústica, e fica bonito demais, né? Mandar um abraço também para Estela, que tá na área, com sua filhinha. Altieres também tá na área. Altieres também está na área, são as famílias presentes. Muito obrigado pela grande presença. Programa Vale Caipira. Agora vamos passar dali, vamos passar para cá. Sérgio e Jessé, vão soltar a garganta para nós e toca a melhor moda que vocês acharem. Vamos lá. Obrigado mais um domingo, né? De despacho, meu pai está no céu, mas assim... Tô feliz por tantos pais que estão aqui presentes. Eu só quero que você permaneça, minha amiga, como sempre foi. Se erramos, por favor, esqueça. Se errei, por favor, me perdoe. E que culpa tenho eu por me entregar inteiramente? E que culpa tem você que se entregou tão de repente? Não se acanhe, esqueça o que houve, sem rancor. Amizade
saudade acabou nos levando ao amor. Esse caso somente acontece a quem se quer bem. Assim eu penso, convivência vai se transformando em amor tão imenso, pode ir além. Como nós que fossemos amigos, amamos também. Nós estamos em quase desespero, com vergonha do que aconteceu. Mesmo havendo um amor verdadeiro, não é minha e nem posso ser seu. E por isso vou ficar sendo somente o seu amigo. Esquecer do nosso caso pra viver de um modo antigo. Dois amantes por necessidade silenciaram. Dois amigos de tanta amizade se amaram. Esse caso somente acontece a quem se quer bem. Assim eu penso, convivência vai se transformando em amor tão imenso, pode ir além. Como nós que fossemos amigos, amamos também. Como nós que fossemos amigos, amamos também. Programa Vale Caipira, especial Dia dos Pais. Aqui vocês ouviram aí, né, Sérgio e Jessé. É, viu? A voz não é bruta, não é? É bom. É boa, é isso aí. Programa Vale Caipira, dando continuidade, mandando abraço também para nosso companheiro Sirineu, Sidney também está na área, o Tonho também está na área. Muito obrigado aí pela presença e um forte abraço a cada um de vocês, que Deus abençoe. Esse é o programa O Vale Caipira. Tem mais uma para nós aí, Edson? Tem, já vai fazer. Vamos lá. Aí é assim que eu vou ler. Um certo dia, a carreta foi passear lá no sertão. Encontrou a paixada fazendo a sua plantação. A carreta era tão orgulhosa, não quis pegar em suas mãos. Até pro desaforo ainda passou uma decepção. Agora sim, é. Diz a caneta panchada, não vem perto dele não. Você está suja de terra e a terra suja do chão. Sabe com quem está falando, veja a sua posição. Mas não esqueça a distância da nossa separação. Eu sou a caneta dourada que escrevi no tabelião. Eu escrevo pois no medo a lei da constituição. Escrevi papel de linha, música se formarão. Sou a dor das mãos do mestre, dos homens de posição. A enxada respondeu, bateu que for no chão, pra poder dar o que comer e vestir o seu patrão. Eu que não mando primeiro, quase no tempo de Adão. Se não fosse o meu sustento, ninguém
coração, a sua alta nobreza não passa de pretensão. Você diz que escreve tudo, tem um ar, mas é que não. É a palavra bonita que se chama, é danado, então aí nesse bicho cantar, isso é igual papagaio pra falar. Ai, ai, essa música é bonita demais. Essa que eu perguntei que sentiu na estrada. É. Foi. Ah. Essa música é o hino nacional, né? É. Aí sim, ainda o final dela ainda fala a palavra educação. Depois nós vamos fazer, vai falar. Você vai ver o que o Vieira Vianinha fez com as duas casadas. É. Vieira Vianinha é covado, né? Daqui a pouquinho tem ela então. É. Mas essa rebateu ele na hora também. Falou o que não. Aqui não. Não, não vai não. Ô, seu Raimundão, para falar aqui do programa Vale Que Pira, nós temos que lembrar que é o especial Dia dos Pais. Aqui a maioria aqui é pai. É. Né? É. E isso é a graça de Deus que vem na vida da gente. É a gente ter essa realização de ser um pai. Eu sou pai de 3 filhos, né? E tenho um monte de afilhados também que eu considero como filho também. Filho, isso? E para simbolizar esse, nem só o Dia dos Pais, mas o Dia dos Pais são todos os dias, né? O mês de agosto todo ano. É. Nós vamos pôr essas mulheres agora para cantar uma música que representa o Dia dos Pais. É, é isso? É. E vocês vão acompanhar. Simãozinho também vai puxar aí, vai cantar. Né? Ah, nossa! É aquela lá que nós começamos. Entendeu? Vamos lá, não cantar. Isso. Só um minutinho antes vai começar a cantar. Só um minutinho. Só um minutinho. Antes de nós começar a cantar essa música, eu vou oferecer essa música para Tamires, ela que é do padre João Afonso. O João, irmão dela, que está oferecendo essa música para ela. E eu vou estender essa música para Tamires, para a família de Tamires também. Né? Para nossa amiga Vanessa, restaurante lá em casa, é isso? E também nosso amigo Geraldo Magela. A todos da família aí. Alô, Tamires, que Deus abençoe, minha irmã. Forte abraço aí, Tamires, que voltou para os estudos. Está no caminho certo, viu, Tamires? Que Deus abençoe a todos da família. Alô, João! Esse João também é tentado. Forte abraço. Puxa pra nós então! Vamos lá! Aí, ó. Vamos lá! Vamos já que vai! Vai deu certo também, hein? Vamos lá! Todo mundo vai jogar, deu certo! Eu fiquei grande.
caminho impossível, papaizinho. Mas estou sempre ao seu lado. Também amigo, meu reininho adorado. Estarei sempre ao seu lado. Não vou lhe deixar sozinho. Não tenha medo, meu pai. Meu pobrezinho, não precisa mais chorar. Sai daqui, não vou deixar você sozinho, abandonado. Eu sou seu guia, sou seu tanque, sou seus passos. Sou sua luz e sou seus braços. Sou seu filho, eu tô atrás. Ei, aí sim, viu? Esse aí é oferecendo ao Dia dos Pais. Todos os dias são Dia dos Pais, é isso mesmo? É, então, um abraço a todos. Nós estendemos um abraço a todos os pais aí. Que Deus abençoe a todas as famílias. Né? As mães também, né? Que nós sabemos que mãe também faz o papel do pai. É, então, é muito importante mandar um abraço para as mães, para os filhos. Que Deus abençoe a todos. Um forte abraço aí. Que Deus abençoe. Mandar um abraço também a todos que estão assistindo a gente aí. Pessoal que está assistindo Belo Horizonte. Pessoal que está de São Paulo assistindo a gente. Né? Pessoal de todas as regiões. E compartilha para nós o programa. Que Deus abençoe a todos. Programa feito pelo Itamarandiba hoje. Vem o oferecimento da Autoescola Itamarandiba, Itacaltri. Também o Santinho Autopeças também está na área aí. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado aí. Vamos lá, cantando mais um aí e oferecendo as famílias. Cantado aqui, vamos lá, Edson. Não, aqui, depois nós vamos voltar lá. Edson e Raimundão vão cantar uma primeira, depois nós vamos voltar lá no... Compadre, eu é preguiçoso. Vergonha, trabalhar. O homem que cutucou. São Paulo é uma roseira e a raiz está no interior. Se essa raiz secar, roseira não dá mais flor. Eu não sei o que é que tem essas moças que são filhas de fazendeiro. Me pergunta se eu não vou casar, tá incomodada por beber solteiro. A minha natureza não dá pra deixar de ser livre e ficar prisioneiro. Mas se for um amor do meu rosto, não faz mais que eu perca a liberdade. Sujeito é por vós entrar no cativeiro. Da minha fama corre por eu ser meu herdeiro. Na festança que eu faço por si, já recebo o convite, quem manda é o festeiro. Na hora da minha chegada, o pessoal tá no estado, eu deixo vazio. Os casados olham de lado e já manda as mulheres pra cozinha, até as galinhas descer do puleiro. Fui numa festa de São João, foi uma rica festa que até me escreveu. Arranjei lá uma namorada, nasci em São Paulo, seus pais são mineiros. Na hora que tocou a quadrilha, contente eu fui fazer um cavalheiro. Quando eu ia fazer o turno, a morena negava o corpinho, rodava na sala igual um rodeio. Pra ela, seus pais vai pensar que eu sou interesseiro.
Ele sabe que eu sou rapaz pobre, quer que você case com quem tem dinheiro. Onde vai eu vou batalhar, nem que eu viva no mundo igual um guerreiro. Onde canta o galo lindo, vocês podem mesmo acreditar que o carijó desocupa o terreiro. O homem é bruto! Essa aí é a história, né, Samuel? Essa é a história. É do Vieira. Como é que chama? Vieira Vieira. Vieira Vieira. É. Ei, menino. Ô, compadre. O que que tá acontecendo? Tá com medo? Olha, os abraços lá que nós ficamos mandando, não é isso? É, tem que ir. Lá do Antônio, lá do Farnés. É, mano. Ó, Antônio, forte abraço, que Deus abençoe. Mandou um abraço, não é isso? Tá ligado, não. O Arlindo, lá do Laércio Madeiras. Toda vez que eu parar, eu falo, Zé, eu não perco o programa. Ele gosta do programa, é isso mesmo? Alô, Arlindo. Arlindo tirou carteira, mas lá na escola do Guarandiba tirou. Também o Daniel, lá de Santa Joana. Em breve nós voltamos em Santa Joana, é isso mesmo? E o Daniel canta muito, hein? Em breve nós voltamos em Santa Joana. Marcos e Laís, da Vidraçaria. Tá perto de mim, né? Tá colado você? É. Tô todo mundo do seu vizinho, tem que mandar um abraço pra eles. É difícil, né? Também, Arnaldo, maestro da banda de música, tá perto de você também? É. Tá colado lá, certo? Não, ele ia morar perto de mim, agora eu tô morando. O Arnaldo é um maestro da banda de música. Alguém mais ele? Sinal, isso. Um cara muito. É um profissional de tantos. Miltinho do Lava Jato, pelo amor de Deus. Miltinho deve ser dono do programa. É, todo programa tem que falar do Miltinho. Tem que falar do Miltinho. Ô, Miltinho. O Miltinho, essa botina foi o Miltinho que deu você, não foi? Não, foi. Foi o chapéu. Foi o chapéu. E manda um abraço também. E nós vindo de viagem, nós paramos para tomar uma. Lá no Getúlio, você lembra, lembra? Lá no bar do Caletão. Lá no Canetão. É, lá no Caletão. Caramba, é. Olha, lembra, né? Mandando um abraço, sei lá. Beleza? Enquanto o pessoal, o Sérgio e o Gessé, tá organizando outra música ali, nós vamos cantar outra aqui. Beleza? E essa, nós vamos... Como é que é? E essa nós vamos oferecer para todos de Itamarandiba e toda a região. Telefone é preto, mas não é café. Eu sou bom de bola, mas não sou Pelé. Eu sou bom no tapa e melhor no pé. Sou ruim para os homens e bonzinho para as mulheres. Sapega para nós aí. Demora pra chegar, uma vaquinha de ouro para o meu bem passear. E se tem que contar ela, dirigir e navegar. E cada cena pra ficar é forte no mar. Tira o pé! Podem fazer na Europa, não demora pra chegar. Uma vaquinha de ouro. O meu amor passear. Ensinei de tudo a ela, dirigir e navegar. E a ela espera pra na maré forte do mar. Yeah.
benfeitora. Ela é de boa gente, de família justiceira. Ela é filha do Pedro, da Maria Brasileira. Vocês dois estavam com o Guilherme Silva, não foi? No programa Vala Caipira. E o que que acontece? Nós tivemos, foi no... Onde foi, compadre? Lembrei, compadre, lá no... Da Edna, mas foi lá no Neu, não foi? Os Martins. E o Guilherme Silva esteve regravando essa música com vocês. Não é isso mesmo? Tem lá no Itamarandiba hoje, né? Então o Guilherme Silva hoje está estourado. O homem está estourado aí. É o homem do tiro pé. Está estourado. E isso é importante, né? Então, resumindo, uma música muito boa. Isso. Vanderlei, do IEF. Pega a cara de pra mim, pega a cara, não fala a cara. Olha a cara desse homem. Vanderlei é o gerente, né, do Parque Serra Negra, é o coordenador do IRF. Mas eu sempre digo, trabalhar com equipe é importante, porque hoje você tem uma equipe, né, de grandes homens, grandes talentos, que vem conduzindo esse Parque Serra Negra, que virou referência no nosso estado de Minas Gerais e no Brasil. É isso mesmo? Parabéns pelo seu trabalho e como que, né, agradecendo sua presença aqui e fala um pouquinho melhor como funciona para nós visitar esse Parque Serra Negra, quem tiver em casa quiser conhecer, que é um parque que vem cada dia que passa melhorando mais ainda. Antigamente, para ir no Parque Serra Negra, você tinha que deixar o carro lá embaixo, você tinha que subir e escalar. Hoje os carros já sobem até lá no ponto lá. É, pra você ver a paisagem toda. Como funciona, meu irmão? Que Deus abençoe aí. Parabéns pelo seu trabalho. Ô, Du, em primeiro lugar, agradecer a gentileza de vocês. A gente está aí como servidor público para prestar realmente um serviço de qualidade para a sociedade. Acho que esse é o nosso dever como servidor público, né? Isso. É, e eu gostaria de agradecer o Fábio, né? Agradecer a vocês do programa. É pela primeira vez a minha participação. E já estender também o convite para a gente fazer aí um programa Vale Caipira lá no interior do parque, né? Para resgatar aí a cultura e estar mostrando para todas as pessoas que assistem o programa conhecer melhor aí a unidade de conservação. Falar assim, ainda mais aqui na comunidade Divino, para mim é uma satisfação imensa. É o berço, né? Aqui é meu berço, na realidade é isso que eu ia falar. Aqui é meu berço, eu não nasci aqui, mas as minhas raízes são daqui, meu pai é daqui, a minha mãe é próxima daqui, minha mãe é daqui, meu pai é da região muito próxima também.
E o povoado do Divino, eu falo que é uma família. Bom demais. É muito interessante. Aqui eu xingo o vizinho, eu brigo com o vizinho, mas eu não quero ver o Du xingar, eu não quero ver o Simãozinho brigar, não. Você entendeu? Então, assim, na hora do aperto, a gente sempre está junto, não é isso mesmo, Fábio? Então, é assim que funciona a comunidade Divina, é uma comunidade bem pequena, mas, assim, muito acolhedora, um pessoal, assim, é só para quem vem conhecer mesmo e convive no Divino, que vai saber e sentir essa energia, assim, maravilhosa que é essa comunidade do Divino. Então é difícil até de falar em palavras, a pessoa tem que vir de fato conhecer e viver. E o Divino e o Parque, assim, a comunidade tem o privilégio de ter o seu parque como, ter o Parque Estadual da Serra Negra como quintal, né? Da comunidade. E eu, como gestor do parque, eu falo que eu tenho o privilégio de ter a comunidade do Divino como minha vizinha, né, mais próxima, de parede e meia. O Parque Estadual da Serra Negra, como todo mundo sabe, é uma unidade de conservação que foi criada lá em 1998. Daí para cá ficou um período adormecida, sem sequer o pessoal da própria região saber da existência dessa unidade de conservação. Então, em 2005, retomou-se falar novamente aí da questão do Parque Estadual da Serra Negra. Foi quando o IEF, né, trouxe a primeira gestora, que a gente não pode deixar de falar, eu costumo falar que ela plantou a semente e que o papel nosso, gestores e sucessores aí, é regar a semente. A primeira gestora foi a Mariana Coutinho, iniciou um trabalho, depois nós recebemos o Alberto como gerente, né, que também deixou o seu legado na unidade de conservação. E em 2010 eu recebi o convite, então, pelo secretário de Estado para poder assumir a gestão do Parque Estadual da Serra Negra, que para mim, Du, foi um desafio imenso, mas você sabe aquele desafio que você encara ele com satisfação? Com certeza. Com prazer? Isso. Eu acho que é isso que me fez, assim, realmente aceitar esse desafio. É um momento de conflito, um momento de muita polêmica. Mas então eu aceitei o desafio porque eu falo que eu, Vanderlei, como gestor do Parque Estadual da Serra Negra, eu vou além disso como pessoa também. Eu tenho um afeto muito grande por essa unidade de conservação, por eu ser da região, família ser da região. Né? Então eu iniciei a minha gestão na unidade de conservação lá em 2010, quando é igual você mesmo falou, a gente chegar no interior da unidade de conservação, era quase que uma escalada, né? Sim. Graças a Deus, eu tenho uma equipe maravilhosa, são profissionais, inclusive tem profissionais aqui do Divino, da região de Santa Joana, de Itamarandiba. Então, todos os funcionários da unidade de conservação são pessoas que têm uma ligação diretamente ou indiretamente com o parque, né? São pessoas de Padre Afonso, do povoado Divino, o Máximo é de Itamarandiba, né? E a equipe, assim, eu falo que eles são meus braços, minhas pernas e a minha cabeça, às vezes, porque ninguém sozinho é família, né? E vira a família. Isso, então a gente tem realmente trabalho com esses... Só agradecer a Deus, né? Então, o convite já está... estamos sendo convidados. E aqui também nós já estamos marcados também, que em breve nós vamos lá conhecer o parque e mostrar a história do parque e levar esses guerreiros da viola. E eu vou convidar também vocês também para ir, o Sérgio e o Gessé também para ir, né, que faz parte dessa história nossa. E beleza? Vamos deixar o convite para a comunidade do Divino. Isso. Quem sabe esse dia do evento é um dia da comunidade do Divino no parque, Você já imaginou uma coisa bacana? É importante. Com fé em Deus. Vamos fazer isso mesmo, viu? Vamos sim. Com certeza. A unidade de conservação. É desse jeito que a gente consegue as coisas. União, as coisas funcionam. É com isso? Certeza. E você me perguntou sobre a questão como é que faz, então eu acabei falei muito e não respondi a sua pergunta, mas. O acesso. O que ocorre, gente? Hoje toda o Parque Estadual da Serra Negra, para quem sai de Itamarandiba, vai pegar a estrada municipal com destino a Padre João Afonso, que também é uma comunidade que vem se preparando para lidar aí com o turismo. Isso, hoje, isso. Igual foi falado, já temos lá a Vanessa, que está com uma estrutura espetacular para receber o turista. Esperamos que em breve outras pessoas também se atentem para essa oportunidade, né, Du? Com certeza. Então vem...
de Tamarandiba, sentido a Padre João Afonso, na estrada principal, então tem a placa de indicação de acesso ao interior do parque. Como é que funciona a parte de agendamento? Hoje eles falam, eu preciso de uma autorização. Na realidade, vamos deixar bem claro que não é autorização. Você não pede autorização para ir numa coisa que é sua, a unidade de conservação, ela é pública, ela é nossa. Então, por medidas de controle, de uma melhor organização, funciona por um agendamento prévio, né? E como é que faz esse agendamento? Ele pode ser feito através do telefone 3521-2312, que também é o WhatsApp. Ou pessoalmente, no escritório do parque, que fica na Rua da Brígida, número 59B, no prédio do sindicato do bairro Bom Jesus. Tranquilo, Du? Tranquilo. Aí o pessoal entendeu. Então lá no sindicato, faça o agendamento e venha conhecer esse maravilhoso parque, local, é Nossa Senhora, a paisagem maravilhosa. Nós estamos comentando encantado, não é isso mesmo? O senhor Raimundão vem na estrada toda falando, olha lá, imagina, nós arrumamos a namorada, sumir lá naquele tempo. Né? Ah, é, até melhora. Eu nunca tinha vindo aqui, não conhecia. Não gostei demais da vida. O senhor tem 128 anos e nunca tinha vindo. Só? Jamais. Vamos lá então, Jessé e Sérgio, cantando. Daqui a pouquinho nós vamos bater mais papo, cantando pra nós aí. Vamos lá! Ajuda aí, gente, vamos lá, vamos puxar. Segureiro, vamos lá. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Foi eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde passamos a noite. Ele disse: no mar pesado de vinho. Disse: é o homem das placas, pro divino. É. A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de compra boiada, mataram meu companheiro, acabou o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Aquela tragédia, fiquei mais adoecido, não sabia da nossa amizade, porque nós dois eram unidos. Quando eu vi seu documento, me contou coração, vim saber que o Chico Mineiro era meu legítimo irmão. Vim saber que o Chico Mineiro era meu legítimo irmão. Aê! Esse bichinho é tentado, né? É, mano. Bichinho é tentado. Esse bichinho, se nós focar em Deus, irmão, né? Você vai parar lá no SBT. É. Vai. Não é bom, não é bom?
Olha, o talento, a gente vai observar. Por isso que meu pai sempre falava que o homem tem que andar. E quando a gente anda, a gente descobre várias coisas. Uma das coisas que nós focamos é o talento. Então, parabéns pro talento, viu? O meu amigo Jessé é da região... Sou daqui da região, daqui, de São Miguel. São Miguel, né? Jessé é da autoescola, né? já marca muito. Eu tirei carteira, tirei carteira na autoescola da Morandiba. Não é isso? Então, isso é muito importante. Que Deus abençoe. Então, a gente tem que apresentar o talento seus, que vocês... Estou estando de parabéns, não é isso? E o Sérgio é de qual região? Você é daqui, não é isso? Não, na verdade, eu sou de Contagem. Você mora em Contagem? Não, nasci lá. Isso. Mas é resumindo rápido. Isso. Sim, vim pra cá e amei esse lugar e estou aqui há 5 anos. O quê? Mas você é danado mesmo, hein? Mas você é parente, todo mundo, você é parente da família? É, pra mim é uma grande família. Parente da família, não é isso? Sim. Primo do nosso amigo. Sim. Né? Do Fábio. Sim, primo primeiro. Primo primeiro, né? Fábio. Que é? Primeiro. Pela lei. É, Fábio. Fábio, mamãe fala um negócio com nós. Mamãe fala um negócio com nós lá em casa. Pra tolerar cara que conversa muito e cantor é difícil. Porque ele quando começa a beber uma, ninguém tolera não. Não é isso? Mas é bom demais, não é isso? Então vamos passar pro lado de cá. Seu Raimundão e Edson. Cantando mais uma, compadre, nessa coisa. Fala, compadre, pelo amor de Deus. O que que tá acontecendo? Eu vou tocar um forró agora. É o forró. Vamos lá. Especial de Dia dos Pais. Agradecer aí nosso companheiro Fábio, no Bar do Fábio. Nós estamos aqui, local da família. Local onde você estiver visitando o Parque Serra Negra. Quando você ir lá pro Parque Serra Negra, o que que você vai fazer primeiro? Ninguém pode saber disso não, só nós, ó. Só nós. Você vai passar aqui, trazer um colherzinho, um isoporzinho cheio de cerveja. Pode, meu Deus? Pode. Levar ele lá pro parque, Serra Negra. Comenta pra ninguém, não. Você vai comprar aqui. Pegar uma cachaçinha que tem a cachaça. Olha o nome da cachaça. Tapera Véia. Tapera Véia. E levar. Um espetinho de carne. Tudo você encontra aqui, ó. A poçãozinha você encontra aqui. Então é o local onde você traz a sua família. Então vem pra cá. Bar do Fábio, o homem é bruto. Eu nunca vi de jeito, não. Vamos lá. Lembrando, já deixar encomendado o frango caipira, né? É, o que você vai fazer? Você vai pra lá. Ô Fábio, faz um franguinho pra nós, né? Prepara que nós vamos lá visitar o parque e nós voltamos pra buscar o comer aqui. É isso mesmo? É fácil resolver o negócio. É, ué. Ê, compadre. Vai lá, compadre. É nós. É nós, depois de nós. É nós mesmo. Vamos lá. Thank you.
lá, hein, Braga? Aí a poeira vai subindo. E o homem, antigamente, na minha época, você conversava no ouvido da mulher, se você desse três beijinhos nela, você tava namorando com ela. A mulher lá de casa, eu ganhei a de jeito. Vozinho desse. Então, entendeu? Lá no fundo da Aricanduva, lá embaixo, compadre. Aí, quando eu dancei com ela, três músicas, escuta. Me escuta pra vocês verem. Quando eu descer com a três músicas, eu falei assim, eu vou dar você três beijinhos, você. Quando eu dei três beijinhos, ela falou comigo assim, vai lá em casa pedir papai e mamãe, vai nós namorar e casar. Pelo amor de Deus! Me chamaram de caipira, agora eu vou te responder. Tem um gado gordo, uma invernada, um esqui importado pra beber. Um cavalo manga larga, um quarto de milha pra correr. Uma morena de manhã, uma loira ao entardecer. Se isso for caipira, é porque eu estou no Vale Caipira até morrer. Toca pra nós agora. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não deixou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, colocado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aqui no cantinho não tem mais valor e não tem aquela que tanto. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida. Os braços jogados no canto da vida, não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar. Porque no escuro não tenho espelho, meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar de tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aqui no cantinho não tem mais valor e não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida. Os olhos jogados no canto da vida, não sei o que faço sem meu grande amor. É, o programa Vale Caipira. Agradecer, né, nosso amigo Fábio aí, todos da família, que Deus abençoe. O Fábio tá na área aí. Daqui a pouco eu vou mandar um papo com o Fábio. O Fábio falou que não gosta muito de liberar a câmera, não. Vamos mostrar ele hoje. Hoje nós pegamos pro pé, que nós pia ele. Ele vai ter que falar um pouquinho, não vai? Daqui a pouquinho, então. Então vamos fazer o seguinte: eu acho que chegou uma hora, um momento muito importante na vida nossa, que é falar do pão de cada dia, né? Nós vamos passar agora para o almoço, vamos ver a culinária da região, conhecer a culinária da região, provar, né, da comida, né, provar do almoço, mostrando para vocês também. Viu? Então bora lá comigo, que nós vamos mostrar a comida agora lá. Vamos lá! Falando no pão de cada dia, é um momento muito sagrado, uma mesa, né, com muita fartura. Né? Isso incentiva aos produtores rurais a trabalhar mais ainda para esse pão cada dia, porque tudo nasce dessa região, né? Às vezes a gente está na cidade, lá vê tudo bonitinho, não é isso, Vanderlei? Mas nós, consumidores, temos que entender que sai dessa região, né? Por isso nós temos que valorizar o homem do campo, o homem que trabalha, que levanta a madrugada, que tira seu leite, que planta, que colhe, né? Os pequenos e grandes produtores. Aqui tem uma mesa de fartura, né? E esse programa Vale Caipira, ele vem representando a isso, né? Resgatando a moda de viola, resgatando quem sabe cantar, quem sabe tocar, e também os homens do campo, o homem trabalhador e as mulheres guerreiras também,
né? Então jamais nós não podemos esquecer dessas pessoas. É isso mesmo? E tá aqui do meu lado meu companheiro Fábio. Ele que quando nós eu entrei em contato primeiro com o Simãozinho, foi, compadre? Foi. O Simãozinho falou, eu sei de um local que vai proporcionar o Vale Caipira e proporciona muito bem. E nós viemos e estamos sendo bem recebidos. Para celebrar esse programa, o Vale Caipira, nós vamos mandar esse Vale Caipira também para completar 25 anos do reumatismo. Estão completando 25 anos. O reumatismo é um grupo de homens que, né, que lutam também para as famílias de Tamarandiva. Não é só o futebol, mas tem muita coisa envolvida ali também. O reumatismo, a todos os reumatismos aí, um forte abraço, que Deus abençoe 25 anos. Ô Fábio, nós queremos agradecer você, eu, pelo acolhimento, né, pela recepção, você sempre no WhatsApp, nós conversando, você não mediu esforço a nada, né? E agradecer sua mãe, né, as suas tias, a seu pai, a todos da família, aos músicos, a todos que estão envolvidos nesse grande programa aqui no Divino. Viu? Que Deus abençoe, viu? E você também pode falar um tiquinho, vai falar um tiquinho, tá bom, aí, que é muito importante. E você que é um educador, né? Obrigado, né, pela presença de vocês. Assim que o Simãozinho entrou em contato comigo, né? Foi questão assim, de 5 minutos, você já tinha confirmado que viria, né? A gente tinha, tá com as portas abertas, é muito fraco, mas é um prazer receber vocês, os meninos do viola, o Jessé, os meninos que cantaram aí, o Sérgio, o Simãozinho, Graciano, o Santinho, um monte de amigo que veio aqui. É um momento. E a cozinheira aqui, né? E a cozinheira. Além de ser cozinheira, ainda é uma artista, ainda, né? Que tudo que ela faz, ela borda ainda, né? Que bonito que tá. Então eu só tenho a agradecer a vocês. E quando puder voltar, está de portas abertas aqui, a minha casa, meu bar, o boteco, né? Como fala, o bar é chique, é um boteco. Né? Então, vocês estão de portas, né? Está de portas abertas para receber vocês. É isso que nós temos mostrado para o pessoal que fica em casa. Né? Quando você for para o boteco, é isso mesmo, gente. Nós não gostamos nada chique, não. Nós gostamos disso mesmo, resgatar a tradição e não deixar a tradição acabar. E para isso não acabar, eu queria que todos vocês que estão aqui dessem as mãos, né, porque é importante, né? Indiferentemente da religião, nós vamos rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, com muita fé, que nessa casa nunca falta o pão de cada dia, que nesse local nunca falta, que o divino que recebeu a gente muito bem recebe, né? Que nunca falta o pão de cada dia, beleza? Que muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos os pais e a todos das famílias. Vamos rezar conosco? Vamos. Pai Nosso, Senhor, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora é na hora da nossa morte. Amém. Gente, tem uma oração que eu toda hora eu rezo ela, que, inclusive na hora que eu estava na minha maior dificuldade com o Covid lá em Diamantina, que eu falo assim, mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em nós, vem Senhor Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe. Muito obrigado a todos, viu? Pessoal do Pai João Afonso, irmãozinha, todos da família aí. Olha, cadê a Dona Helena? Dona Helena é bruta, mulher, chega pra cá. O Fábio também chega pra cá. Eu vou pôr ela no meio porque, né, ela vai representar esse pão cada dia nosso aqui. Que ela, enquanto nós estávamos ali tomando a cachaçinha, como é que chama a cachaça? Deixa eu lembrar, né? Tapera velha. Tapera velha! Nós, Vanderlei. Quando eu estava na cachaça Tapera velha, essa patroa aqui, ela estava cozinhando pra nós, né, e mostrando a culinária da região. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos apresentar, né, o almoço aí. O feijão, é isso mesmo, dona Helena? É feijão. Feijão e ali na... Isso aqui é a sobremesa. É a sobremesa, é, olha. Eu já ia meter a colher achando que é um feijão. Não, também. Não, uma saladinha, um macarrão, salado, um molho branco. Macarrão. Costelinha. Linguiça frita. O escondidinho de mandioca. Escondidinho de mandioca. Saladinha.
o arroz ao alho e óleo, arroz. O galinha caipira com arroz, né? De pilão. De pilão. Arroz de pilão, gente. Ô, carreteiro! Isso. Que Deus abençoe a todos, né? Eu vou agora servir, viu? E vou ver como que tá o tempero da Helena, né, e da região, né? Olha aqui, ó, o arroz carreteiro, esse aqui é muito importante. Vou pegar aqui os... Olha! Olha, meu Deus do céu, é hoje, viu? É hoje. Escondidinho. Gente, agora nós já estamos voltando. Nossa, nós estávamos no almoço delicioso. Que Deus abençoe esse pão de cada dia da região. Parabéns aí o Fábio, a todos da família. Muito obrigado pela grande recepção. Mandar um abraço a todos. Lembrar aí, se você precisar fazer uma placa lá, fazenda tal, né? Ou seu sítio, lembra do Disseu, que é da família aí. O cara faz umas placas e fica excepcional, viu? Eu mesmo já fiz várias, não ia lá para pôr minha área lá. Muito obrigado, hein, Disseu, que Deus abençoe. E todos, agradecer a todos os músicos, a todos que estão cantando, a todos que estão participando, a todos presentes aí, a você que está do outro lado aí, que está compartilhando, continue assistindo o programa Vale Caipira. Nós só conseguimos alcançar esse objetivo se você compartilhar. Se você não compartilhar, não tem graça, né? Então nós não conseguimos abranger as outras famílias. Especial de Dia dos Pais, Itamarandiba hoje, agradecer aí a todos da equipe Itamarandiba hoje, Autoescola Itamarandiba, Itacautri e também Santinho Autopeça. Além de vir mais nós, né, presente aí, muito obrigado pela grande presença, e é um dos seguidores desse programa. Que Deus abençoe a todos os divinos, a comunidade do divino, Padre João Afonso, a toda a região. Que Deus abençoe a todos e vamos embora na última música do programa para finalizar. Canta, ela mas canta. Com muita emoção pra nós, embora! Quem sabe pode cantar, viu?
trabalho em tudo. A menina hoje vive no braço. Mas de quem, companheiro? Não. Um companheiro. Deus abençoe. Compartilha pra nós. Obrigado.